meninos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é um vídeo de comprinhas, comprinhas na rua 25 de março. Mas antes, eu vim dar um recado pra vocês. A minha amiga Mari, ela tinha um canal aqui no YouTube e há 2 semanas atrás, o canal dela antigo foi excluído. Ela teve que refazer um novo canal. Esse novo canal dela se chama Vaidade em Dobro by Mari. Eu vou deixar o link do novo canal dela aqui embaixo no box de informações. Então, se você gosta de vídeos de comprinha da rua 25 de março, de tag, de resenhas de maquiagem, de base, de batons mates, líquidos e recebidos, então aproveita, se inscreva no novo canal da Mari. A Mari é uma pessoa muito humilde, muito determinada, guerreira, e ela merece de novo esses novos 7 mil inscritos, 14 mil inscritos. Foi como eu falei pra ela, a união faz a força. Eu sei que eu e outras pessoas estão fazendo vídeo divulgando esse novo canal. Então, pra você que conhecia o canal da Mari, não tá encontrando o antigo canal, agora através desse link você vai encontrar o novo canal dela. E pra você que não conhece o canal da Mari, através desse link também você vai conhecer o canal dela, vai conhecer os vídeos de compras, resenhas. Então aproveita e se inscreva que vocês vão adorar a Mari. Então agora eu vim mostrar pra vocês as compras que eu fiz na 25, não foi muitas coisas, mas tem algumas novidades e eu espero que vocês gostem. Então vamos lá. Primeiro, eu fui na loja Afif, que eu sempre que eu dou uma passadinha na 25, eu tenho que bater meu cartão. E eu sempre vou na Afif número 2, porque é a Afif que eu mais gosto, é aquela que vende brinquedos. Então lá eu comprei algumas coisas, então eu vim mostrar pra vocês. Comprei primeiro esse acrílico aqui, que dá pra colocar base. Eu já tenho um igual, e aí já tava lotado. Eu comprei esse aqui, que já tá até lotado de novo, e paguei R$ 9,99. E ele era peça única, mas eu gostei muito, tava novinho, só que ele não tinha caixinha, então eu acabei trazendo esse. E aí na Afif eu trouxe essa base aqui da Ruby Rose. A cor que eu trouxe é a número 3. Eu achei que ela tá um pouco escura, mas assim, as cores ou era escura demais ou era clara demais, então eu acabei trazendo essa. Se ficar um pouco escura, eu jogo uma base um pouco mais clara e dou uma misturada. Paguei R$3,50 nessa base. Trouxe 2 esmaltes dessa marca Top Beauty. A cor que eu trouxe é a Máximo, que é essa aqui, é Massala Vinho. Paguei R$1,50. O outro que eu trouxe é esse nude, que é a cor Me Sentindo, assim, R$1,50 também. E aí tava na promoção na Afif esmaltes da marca Impala por R$1. R$1, gente, canto nenhum. Nem no Amarinhos Fernando você acha por R$1. E lá tava por R$1. Então eu trouxe 4 cores. O primeiro que eu trouxe foi esse da Impala, que é o Nostalgia, que é um nude nessa cor, achei lindo. O segundo é esse aqui, ó, esse roxo, que é o Roxo Magnífico. O terceiro é o Roda Gigante, que ele é um coral. E o quarto é o Sonho de Algodão, que é esse rosinha aqui, ó, bem clarinho. Então por R$1, tinha várias cores, mas eu acabei trazendo esses 4, que é o que eu vou usar mais. Aí eu trouxe 2 pincéis, que eu já até tirei da embalagem para ficar mais fácil, da marca Miss Friend. O primeiro que veio nessa embalagem é esse aqui, ó, que ele é um kabuki para você aplicar base. Ele é bem gordinho, bem denso mesmo, firme, então ele é bom para aplicar base. Ele é nessa cor aqui, ó, um bege, tinha acho que rosa e uma outra cor. Paguei R$7,50 nele, achei barata, qualidade super ótima. E outro que eu trouxe, veio nessa embalagem aqui, é esse de olhos aqui da Miss Friend, para esfumar. Paguei R$1,80, achei barata, a qualidade também muito boa. Bem parecido com os da Macrylan,
Vou mostrar agora o acrílico, ele é assim, dá pra 9 batons e aqui dá pra você colocar a base. Então eu paguei R$9,99, só tinha ele, não tinha caixa nem nada, por isso que ele foi esse preço. Então foi barato. E aí lá tinha esses batons, que é lançamento da Fifi, que ele é da marca Emotion, que eles são mates. E tava por R$1,99, então eu acabei trazendo 6 cores para experimentar. Eles não tem número nem nada, então você escolhe pela cor. O primeiro é esse nessa cor. Ele é assim, bem mate. Esse é bem pigmentado, bem mate. O cheirinho dele lembra assim de uva, meio fruta. O segundo é esse aqui, ó. Ele já é um vinho bem forte. Nessa cor. E ele é assim, ó. Gostei também. Outro que eu peguei, eu tô com a impressão que acho que eu peguei igual, né? Vamos ver. Nessa cor. Como ele não tem número, fica difícil, né? Eu acho que é igual. Mas aí, né, fazer o quê? Fico com 2. Outro que eu peguei foi esse rosa aqui, olha, ó. Esse aqui já não é muito pigmentado. Olha, ó, como que ele é. Mas o cheirinho dele é bom, só que não é muito pigmentado. Mas fazer o quê, né? Outro que eu peguei foi nessa cor, muito linda. Também não é muito pigmentado, não, ó. E por último é esse aqui, nessa cor, que também parece que é igual, né? Porque como não tem número, fica difícil. E é esse aqui, ó. Parece que é igual. Então eu paguei R$1,99 em cada um. Assim, 3 valeu a pena, né? Os outros eu não achei muito pigmentado, mas depois eu vou colocar na boca e falo pra vocês. Então, na Fifi só foi isso. Aí, no Amarinhos Fernando, eu trouxe 4 coisas, né? 4 não, 3, porque 2 é repetida. Eu trouxe essa base acrílica da Acrylex pra pintar madeira, pintar porta-retrato. Ela é 250 gramas, ou ml, paguei R$7,50, achei barato, dá pra fazer muita coisa. Comprei esse esmalte da Impala, que é o nude clássico, paguei R$1,99. E comprei esses 2 pacotes de algodões, paguei R$1,40 em cada, então valeu a pena. Aí naquela loja chamada Minas Presentes, eu comprei essa imagem aqui, ó, de Nossa Senhora de Fátima, que eu achei ela linda. Tinha de Nossa Senhora de Fátima, da Aparecida, Santo Expedito e São Judas Tadeu, mas eu gostei mais dessa, que ela é toda branquinha. E aqui, ó, você liga, ela acende a luzinha e vai mudando de cor, mas eu vou usar sem a luzinha. E paguei R$7,50 nela. E as outras estavam R$9,90. Essa era a mais barata e foi a que eu achei mais bonita. Então foi na Minas Presente. Aí no Shopping Ladeira Porto Geral tem uma loja que tem bijuteria tudo por R$1 no andar de baixo. Do lado da China Biju eu comprei 4 bijuterias. Eu peguei essa pulseira aqui. Que ela tem essa medalhinha aqui que tem um índio. E ela é nesse azul água, fica bem bonita no braço. Paguei R$1. E peguei 3 pulseirinhas bem delicadinha, aqui ó, de olho grego. Essa aqui ó, os olhos são todos coloridos. E essas aqui ó, os olhos são todos azuis. Então eu paguei em cada uma R$1. Então, nessa loja eu gastei R$4. Na rua da Fifi, ela tem uma loja que vende capa de celular. Eu comprei essa capa de celular do Moto X, paguei R$10. Achei barata, bem bonita, tinha várias capas bem bonita.
E pra finalizar, na ladeira General Carneiro tem uma loja que vende tudo por R$2,99. Então eu aproveitei e comprei três coisas. Eu comprei essa paleta da Fenza, que ela é de 10 cores. Eu achei linda as cores, paguei R$2,99. E lá nessa loja tinha aqueles batons famosos da Queen, que é o Matte. E tinha muitos, só que porém só tinha duas cores. E eu acabei trazendo as duas cores que tinha. O primeiro é a cor número 4, que é a que eu tô usando hoje, que é nessa cor. Ele é muito mate, muito pigmentado. Ele é nessa cor. O cheiro dele lembra de uva, meio baunilha, eu não sei. Mas é um cheiro muito gostoso. O outro é o número 10, que é nessa cor. E é nessa cor. Lindo, bem mate, bem sequinho mesmo. E também paguei R$2,99. Se tivesse mais cores, eu teria trazido todas, mas como eu disse, só tinha essas duas cores, mas valeu a pena. Pelo menos eu conheci, gostei. Para quem não conhece esses batons da Queen, vale super a pena, porque eles são muito mate, muito sequinho, muito pigmentado e bem baratinho. Então é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de comprinhas na rua 25 de março. Se você gostou desse vídeo, dê um like. Se você ainda não está inscrito no canal, aproveita e se inscreva no campo que está em vermelho. Dúvida, sugestões, deixa comentário. O endereço de todas as lojas eu vou deixar aqui no box de informações. Um beijo para vocês todas, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos, tchau!